je n'aime pas trop quand ça dure. Bonjour. Bom dia aí, pessoal. Hoje é quarta-feira. Olha, essa noite a gente capotou ali, a gente dormiu umas 9 horas e meia, quase 10 horas para descansar depois da maratona de ontem da Disney, né? Nossa, gente. Que dia fantástico. A gente realmente mergulhou no mundo da fantasia. Foi e muito assim, bom. Ó, ai, eu te dizer, eu não consegui nem dormir de tanta emoção. Muito lindo, muito maravilhoso, tudo muito incrível. Olha, sensacional. Depois a gente vai ter que ver com calma os vídeos, até pra preparar os vlogs aqui. Aí vamos relembrar tudo que rolou. Tô mostrando pra galera minha correntinha do Mickey, que eu acabei comprando ontem. Olha. Sério, e a outra é da Torre Eiffel, ó. A gente vai subir hoje na torre, inclusive. Ah, essa aqui é a hoje... visão da torre de baixo. É, isso é até uma boa dica pra galera aí que tá pensando em vir pra Paris. A gente vai subir na torre e a gente agendou isso antes, né? A gente entrou no site oficial da Torre Eiffel, agendou um horário e a gente tá com os ingressos aqui pra subir lá no topo da torre, né, Mar? Exato. Pelo seguinte, se tu vai na hora comprar os ingressos, nossa, tu pega uma fila gigante pra comprar o ingresso, depois mais uma fila pra subir. Assim a gente já comprou antes, depois é só chegar no horário marcado e subir, né? É, não tem muita espera. E agora, como a gente acordou mais tarde hoje, a gente nem vai tomar café da manhã, a gente já vai direto almoçar. Aí a gente tava em dúvida entre almoçar no Cartier Latin ou almoçar... Os bistrozinhos franceses maravilhosos! Gostosos que a gente... O raclete fundido, né? Maravilhoso. Aliás, a gente almoçou 2 dias nesse bairro aí, né? Que é o bairro que a gente tá hospedado aqui, que é um bairro bem gostoso, assim. Ou ir almoçar no restaurante que é o Café Le Deux Magots, que é um bem conhecido aqui em Paris. Que é um clássico, e eu acho que a gente vai almoçar nesse, né? Antes a gente só vai dar uma passeada aqui, ver algumas lojas aqui no Cartier Latin e depois a gente vai partir pro almoço. Porque se tu for, eu tive uma ideia agora. Se tu for pensar como amanhã é o dia que a gente vai embora, se a gente quisesse almoçar aqui pertinho no Cartier Latin, seria mais fácil, né? Seria mais fácil, porque a gente já vai ter feito o check-out do hotel. E vai, tá, deixou as bagagens com eles ali, eles já disseram que dá pra deixar as bagagens, então aí seria só almoçar aqui por perto mesmo. Dei uma resvaladinha de leve, aí eu disfarço, tipo, não aconteceu nada. É, hoje a previsão é de chuva aqui, pelo visto já choveu. Já botei um casacão com capuz aqui. É, também já botei capuz, que a previsão é de 100% de chance de chuva agora de tarde, né? Então, vamos ter que se preparar pra uma chuvinha lá na torre também. Mas por enquanto vamos por aqui e depois a gente vai almoçar. Vamos com a gente, galera! Olha só que parada sensacional. Aquela mulher que tá ali atrás, ela trabalha no Starbucks e acabou de nos dar uns cafés aqui, e ó. E é um cafezinho com cheirinho, ela diz de noisettes. Que é isso mesmo? Aí, ó. Tipo amêndoa, alguma coisa assim. Ah, cheiro muito bom. Olha lá, ó. Lá vai ela entregando na rua aí os cafezinhos pra galera. Nossa, muito bom! Muito maneiro isso aí, hein? É um café com leite e com amêndoas. Tá lá o Starbucks, ó. Gostoso, hein? Muito bom. Ó, aqui já tem uma vista da igreja Saint-Germain-des-Prés. E logo ali na esquina o restaurante que a gente vai almoçar, o Le Deux Magots. Que é um clássico daqui, né? É, espero. Realmente eu tô bem animada porque é cozinha francesa e é bem um clássico mesmo. E o nome, sabe, né, a explicação do nome? É que tem duas estátuas chinesas dentro, que são os Deux Magots, né, os dois magos. Olha aí, a gente acabou de chegar aqui no restaurante Le Deux Magots. E aqui, ó, eles têm um espaço aqui fora. Tem mesas também, cadeiras aqui. Tem umas mesinhas bem perto ali do restaurante e lá dentro também tem espaço, né? Então tem bastante espaço aqui. A gente não fez reserva, vamos ver se a gente consegue uma mesa. Exato. E olha só, não é que a gente conseguiu uma mesa aqui. As mesas são bem juntinhas, né? Que engraçado. Aham, vou mostrar aqui um pouco do ambiente, pegado e termino de mostrar isso. Olha só, um ambiente bem gostoso também. Ali, ó, do Margot. Os Deux Magots são essas duas estátuas chinesas que ficam aqui, que significa justamente estátuas chinesas antigas, né? Agora o lugar é bem charmoso, né? Bem simpático o lugar, né? Ó, pra quem saber, Le Deux Magots. Aí. A ideia é a gente almoçar aqui, né? Vamos ver o que tem pra almoçar. Eu sei que eles têm desde lanches até pratos montados, aqui tem sobremesas, tem uma área de patisserie também. Então eu tô curioso aqui, tô com boas expectativas com relação à comida também. Olha só por que que vieram colheres aqui no copo da Coca-Cola. Olha só, vieram umas colheres, eu vou até colocar aqui, ó. Mas eu não sei bem o que fazer com essa colher agora. É pra mexer o gelo, já te falei. É tipo pra fazer assim? Na é. Coca?
Eu nunca vi isso. Mais ou menos, né? É pra fazer mais ou menos isso. Bom, pessoal, meu prato chegou. São camarões pistola com risoto de legumes. E o teu, Lu? Aqui tem uns filés aqui de um bife com um molhinho de pimenta, não sei se dá pra ver aqui. Dá. Batatas fritas da casa, são cortadas na hora e eles fritam. E uma saladinha verde, que ele veio um pãozinho pra acompanhar também, né? Uma pergunta, ficou com um pouquinho, assim, de inveja do meu prato? Não, o prato da Gabi tá bem bonito. Ela ia pedir um quiche, né? Eu disse, não, vamos pedir um pãozinho. E aí, olha só a beleza que veio do prato dela também. Mas eu tô bem satisfeito com o meu. Deixa eu só mostrar mais rapidinho aqui, ó, só pra... Bom, deixar pra... Napoleano, praline, vanilla, vanilinas brisa. Nossa sobremesa, um eclair de chocolate, acabou de chegar. Olha, a Gabi que escolheu, mas não sei se eu escolheria uma melhor, viu? Tá com uma cara excelente aqui. E o seguinte, né, esse lugar aqui é um dos lugares mais clássicos e tradicionais de Paris. Pelo que a gente estava vendo, era uma loja de tecidos antigamente, tinha sido fundada em 1812. Na época, pra vocês terem noção, o Brasil era colônia de Portugal ainda. E aqui, pelo que a gente viu, os frequentadores eram da intelectualidade de Paris. Tinha o Picasso, a Simone de Beauvoir, o Brecht, muita gente famosa. A gente viu aqui que tem exposição de livros, que eles colocam a seleção de livros do mês do Le Deux Magots. Então, centro meio de literatura também, tem entrega de prêmios de literatura aqui nesse lugar. Então a gente tá num lugar aqui top de Paris, né? Resumindo é isso. E a comida é excelente também, né? Pai, eu achei fantástico. Meu camarão tava assim, ó, maravilhoso. Muito bom. E agora vamos, né? Então, prova aí. Eclair de chocolate. Posso fazer as honras? Pode, deve. Tá. Deixa eu ver esse negócio dourado aqui. É ouro. Olha aqui, ó. Olha o recheio. Nossa, vamos lá então. Nossa, é muito bom. Eu sei que eu falei isso pra tudo na viagem, mas é muito bom. Saímos do Dimagô, olha. Muito bom, né? Muito bom esse restaurante, olha, é um tradicional aí da cozinha francesa aqui de Paris, viu? Sensacional, recomendo muito pra quem vier aí. E sabe uma coisa que eu gostei bastante? É que vários restaurantes aqui eles entregam um pãozinho junto com o prato principal pra gente passar o pãozinho no molho depois pra limpar o prato. Eu achei sensacional. Eu achava que era mito isso, mas eles entregam mesmo pãozinho pra pessoa limpar o molhinho do prato e aproveitar aquele gostinho final do prato. Muito legal, né? E agora a gente tá indo lá pra Torre Eiffel agora. Tem horário marcado lá, daqui a uma hora a gente sobe na torre. Então vamos ficar aproveitando um pouquinho dos jardins ali do Trocadéro. Caminhar um pouquinho por ali. Caminhar ali, aproveitar um pouquinho ali aquela região que é muito bonita e aí depois subir na torre. Chegamos aqui no Trocadéro pra ver a torre, mas tá um diazinho bem de chuva. Pois é, começou a chover agora que a gente chegou aqui. A gente já veio meio preparado, trouxe esses casacos com capuz aqui. Uhum. Só pra garantir, já que a gente tá sem guarda-chuva aqui em Paris, né? Não tá chovendo forte, é só uns pinguinhos, mas... É, uns pinguinhos aqui. Mas olha só, de qualquer forma dá pra apreciar essa vista que é sensacional, hein? Olha isso aqui, galera. A torre, fica bonito de noite, de dia, com chuva, com serração. A qualquer momento fica bonito. E ali o carrossel, ó. Vocês podem ver que tem muita gente aqui que tá passeando mesmo, tem com a chuva. Tem noiva tirando foto. É, tem noivos tirando foto lá em cima, gente caminhando, tem gente sem guarda-chuva também que não se importa com a chuva aqui. O pessoal tá passeando, se divertindo, né? Isso que é importante. E agora acho que vamos indo lá, que a gente já tá com o horário marcado, daqui a meia hora é o nosso horário ali na torre, né? Exato. Vamos ver se melhora um pouco o tempo pra gente subir lá e não pegar... chuvarada lá em cima, pelo menos, né? Vamos lá. Ó, a gente acabou de passar pela segunda revista, segundo detector de metais. Nosso horário para subir na torre era 4 da tarde, agora são 4:01. Olha, a gente tava bem tranquilo almoçando lá no Demagô, passeando. Aí a gente tinha que correr pro banheiro, que no meio do caminho tava bem apertado e a gente achou um banheiro, graças a Deus. E agora estamos aqui, mas quase que a gente se atrasa. Agora a gente vai subir na torre. Vamos pegar a fila.
e já dá pra ver lá em cima o topo da torre. E aí, chegamos aqui no segundo andar da torre. Ainda tem mais torre lá pra cima, ó. Dá pra... Ainda tem uma boa subida. A gente vai subir de elevador, né? A gente subiu até aqui de elevador também, né? Agora, a vista daqui é sensacional. Espetáculo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a vista que a gente tem desse andar aqui da torre já, ó. Ó, lá é o Trocadero, aquela região ali que tem aquela plataforma bege. A gente tirou várias fotos dali. E tem os jardins também muito bonitos aqui. E a gente saltou na estação lá no Trocadero e veio caminhando até aqui. Atravessamos essa ponte aqui e cá estamos. Mas olha a vista de Paris aqui de cima. A gente vai ver uma vista mais do alto ainda. Hein? E aqui ó, tem esses equipamentos para a pessoa poder ver de longe. Os barcos aqui passando no Rio Sena também. Ó. Uma maravilha, né? Ai, uma maravilha. Chegamos no topo. Galera, agora sim a gente tá aqui, ó, no topo da Torre Eiffel. Mas olha que demais, dá pra ver a Basílica aqui de cima. Dá pra ver, olha, a cidade inteira, na verdade, né? Aí, que demais aqui. Olha, vale a pena a subida na torre, né? É um programa que acho que todo mundo deveria fazer, né? Olha só, tem uns cartazes aqui, ó. Isso é sempre tem cartaz porque já aconteceu, né? Aqui é proibido colocar celular, pau de selfie pro lado de fora da grade. Imagina o que já não deve ter acontecido. E proibido colocar cadeados aqui na grade também. Então as pessoas têm colocado cadeados por toda a cidade mesmo. Teve até uma ponte, né, que eles tiveram que remover a grade. De tão lotado de cadeado, tava com risco de cair. Aí tá em manutenção agora, mas olha só que beleza esses prédios. Olha só. Incrível, né? Aqui é o Campo de Marte, ó. Champ de Mars. Fica aqui bem na frente da torre também. Incrível. E olha só, aqui no topo da Torre Eiffel tem uma réplica aqui do escritório do Gustave Eiffel, que projetou a torre, né? Olha só. Um detalhe aqui pra quem vem no topo. Ó, daqui dá pra ver o Arco do Triunfo. Se a gente percorrer ali tem a Champs-Élysées. No início daquela área verde ali tem o Grand e o Petit Palais. Aí seguindo na área verde ali tem uma praça. Ali é a Place de la Concorde com a rua Rivoli. Lá atrás. Seguindo a área verde, o Jardim de Tuileries, o Jardim das Tuileries. E lá no final daquela área verde tem o Museu do Louvre. Demais, hein? Sério, que legal essa subida na torre, muito, muito bom. Muito ah, bom. Eu gostei também. A gente olha... até tava na dúvida se a gente subia só até o segundo andar ou até o topo quando a gente comprou. É. Mas aí a gente, quer saber, já que vamos pro topo mesmo. Mas olha, vale a pena pagar mais caro e ir até o topo. Vale é muito, demais, muito, né? Muito vale muito a pena. A vista é maravilhosa. Olha, adorei. E olha só, abriu o tempo agora, tá até saindo um céu azul aqui. Tá com sol mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês onde que a gente tá passando aqui, é bem embaixo da torre. E aliás, deixa eu mostrar uma curiosidade. Aqui, ó. Essa minha correntinha aqui, ó, da Pandora, ela simboliza a parte de baixo da torre, não sei se dá pra ver. Ah, dá. Aqui é bem pertinho, ó. A galera vê. Ela simboliza essa parte de baixo da torre. Justamente isso aqui, ó. É baseado nessa parte da torre, a parte de baixo aqui. Legal, hein? Gostei. Agora com esse tempinho bom, eu acho que a gente vai até dar uma passeada aqui em volta, né? Aproveitar esse tempinho gostoso aqui. Amanhã a gente vai embora de Paris, né? Então hoje é nosso último dia cheio, assim. Exato. Eu acho que vamos aproveitar ao máximo a cidade aqui e voltar aqui aos lugares... Aqui perto da torre que a gente gostou, os lugares perto do hotel que a gente gostou. Dá uma caminhada, acho que respirar um pouquinho a cidade aqui antes da nossa despedida de amanhã, né? Então
Vamos continuar aqui caminhando um pouquinho nessa área aqui, que tá muito que gostosa, tá, né? Bibi, bibi, bibi. Então vamos aproveitar e passear agora, já que tá esse solzinho gostoso. Aí, ó, atravessando a rua, bem na frente da torre aqui. E uma moça acabou de ser pedida em casamento, então, ai, que bonito. Tava ela chorando, o noivo chorando. Sério, muito todo legal. E olha a sorte deles, bem na hora passou um vendedor de rosa, vendeu uma rosa pro cara e o cara entregou a rosa com a aliança, né? Vamos lá, atravessar pra não ser atropelado aqui em Paris. Vamos lá. Mas é isso, né? Cenário de pedido de casamento, cenário de fotos, tem gente que vem aqui com fotógrafo. Ai, eu sempre me emociono quando eu vejo pedido de casamento, porque eu lembro do nosso momento, foi tão bonito. É. Então, na real, eu me lembro desses momentos. E sério, fico muito emocionada. É muito legal, né? É uma cidade muito romântica, né? La chambre si noire que mes deux petits yeux n'arrivent pas à croire qu'ils sont heureux. Depois de subir na torre, a gente resolveu parar aqui pra tomar alguma coisinha. E olha a vista que tem daqui. Bem gostoso esse lugar aqui, ó. Descansar um pouco as pernas aí, porque a gente ainda vai bater perna aqui na cidade. E aproveitar esse dia, né, que tá tão gostoso, né? Acho que não tem como não ficar aqui ao ar livre hoje, né? É, uma paradinha pra tomar um vinho branco, né? É o que se faz em Paris, né? Ó, aqui, ó. Eu peguei um chopezinho aqui também. Tudo isso ao pé da torre, né? Aí, ó. Ali a torre. E aqui a gente tá curtindo ali, ó, o Rio Sena. É um brinde, né? Vou fazer um brinde aqui já. Aí. Aí, olha o temporal que começou do nada. Há pouco a gente falou do sol que tinha chegado. Olha isso. Tá todo mundo se recolhendo. Meu Deus, tá nevando! Caraca, tá caindo. Não, sério! Galera, tá caindo granizo! Granizo! Tá caindo granizo! Pedra. Olha isso, gelo. Galera! Vou mostrar pra vocês se dá pra enxergar, ó. Tá caindo pedrinhas de gelo, galera! Aqui! Tá caindo granizo, olha! Aqui, ó! A pedrinha caiu aqui, ó! Estão caindo pedrinhas de granizo. Caraca! Nossa, galera! Até quem tá correndo tá chegando aqui, ó. Aqui caiu uma. Caiu uma pedrinha aqui, ó. É granizo mesmo, ó. Foi aqui na mesa. Olha ali, olha ali, ó. Ali. Eita, galera, tá caindo. Caraca, olha isso. Aqui tá. É o toldo aqui. Nossa, que surreal! Caraca! Olha a chuva. Olha aqui, galera. Galera, olha as pedrinhas aqui. Olha aqui. É tudo pedrinha. Diminuiu, mas olha só. Até fechar o casaco. Nossa, que chuva, hein? Nossa, Jesus. Galera, também tô encasacado aqui, olha isso. Sensacional. E olha só, nem que a gente tivesse combinado, a gente parou pra tomar um negocinho aqui. Num lugar coberto, né? Que a gente tá num lugar coberto aqui. Nossa, e é coberto meio mais ou menos. É uma lona. É assim. Uma lona. Imagina se esse troço sair voando e ia tomar pedra de chuva na cabeça. É, chegou a tremer essa lona aqui, mas aguentou, hein? Nossa. Eu não tava esperando aqui uma chuva de granizo. Tá frio. Aqui em Paris. Vocês viram, a gente até falou do sol agora há pouco, né?
Nossa, eu comecei a ver uma coisinha branca caindo, porque é neve. Aí o Lô, não, não, é granizo, aí que eu vi os pedrões de gelo. Nossa. Seguimos o baile aqui e a chuva agora tá diminuindo, mas esfriou muito. Então já botei minhas luvinhas. É, a chuva passando, mas ó, o sol está saindo de novo. Isso aqui é Paris, galera. Olha o sol que abriu agora, galera. Chega, tá piscando os olhos. Maravilha, hein? Tá, agora a gente retoma a nossa caminhada. A gente vai dar um passeio agora na Avenida Champs-Élysées. Dá uma passeada nas lojas lá. E mais tarde vamos procurar alguma coisa pra comer lá também, né? Olha que maravilha esse cenário da torre lá no fundo, com solzinho. Beleza, Paris retoma suas atividades pós-chuvarada, então. E a gente retoma junto. Agora a gente vai aqui na Lá do Rei pra comprar uns macarrons pra minha mãe de lembrancinha. N'aie pas peur d'être celle qui fait des étincelles, étincelles qui t'a déçu. Sans elle, tu seras la plus belle. Moi, je roule sans gêne, j'égrène des graines de mots autour du cou. Salted caramel. And one more chocolate. Ó, já que a gente tá aqui na Champs-Élysées E com fome, né? A gente pensou, por que não comer no Five Guys de novo? Por que não? Não é mesmo? Aí a gente tá chegando aqui na área onde fica o Five Guys. E acho que a gente vai comer aquele hamburgão caprichado mais uma vez, né? Ah, é só pra matar a saudade, né? Pra matar a saudade, já que... Lá no Brasil, em Porto Alegre, pelo menos onde a gente mora, não tem Five Guys, né? Então vou aproveitar aqui uma iguaria não muito parisiense, mas que tem aqui em Paris, ó. Estamos chegando aqui, ó. Tem ótimas opções de comida aqui também, ó. Mas ó aqui, ó. Five Guys, galera. Vamos lá, então. Hein? Vamos de novo comer aquele hamburgão caprichado com fritas, que só a galera do Five Guys aqui sabe fazer, né? E aí... Cá estamos, voilà. Aqui, ó. Esse é o paraíso dos adoradores de hambúrguer. Aqui, ó. Vamos fazer as honras aqui. Uma batatinha aqui do Five Guys, ó. Na maionese. Tá, e agora abre o hambúrguer. Vamos lá. Não tenho ideia de qual é de quem aqui. O de bacon, tô logo ver. Esse aqui eu acho que é o da Gabi. Não tenho certeza. Uhum. Vamos. Abre o outro aí pra ter certeza. Nossa, esse aqui tá saltando bacon. Não é aqui. Então, quem gosta de picles, ó. Dá uma mordida, hein? Vamos lá, então. Nossa, olha isso aqui. Sério, até picles demais aqui. Uhum. Assim de bacon, caiu. Vamos lá, então. E se liguem nisso aqui, ó, tem de petisco amendoim liberado. Olha só, a gente pode pegar aqui uns amendoins, ó, botar nos pacotinhos ou então botar no próprio potinho aqui, ó, e ficar petiscando ali na mesa também. Isso aqui é liberado para quem é cliente da casa. A mon tour de taille je tourne la tête à tout ce qui s'en mêle, belle comme étoile. Bom, a gente esperou a chuva passar aqui, agora deu uma melhorada na chuva, a gente já pegou o metrô, voltamos pro Quartier Latam aqui e a gente já tá quase chegando no nosso hotel agora, né? Fazão, acho que umas quase 10h30 da noite. É. Da nossa última noite em Paris. Ah, e aí vai chegar aquela hora que ninguém gosta quando chega perto do fim da viagem. Começar a arrumar mala. Arrumar mala, porque amanhã tem que pegar aeroporto. Mas então... a gente ainda tem um dia inteiro amanhã. É, amanhã ainda tem o dia inteiro. A gente marcou nosso voo, na verdade, pra 11 e pouco da noite, né? Então a gente já falou com o pessoal do hotel, eles disseram que dá pra deixar a mala ali, a gente vai ficar passeando amanhã ao longo do dia. Quando chegar o fim da tarde, a gente vai pro aeroporto. Então amanhã ainda tem vlog, né, galera? Quem quiser ir acompanhar o finzinho da nossa viagem, fica ligado no último vídeo aqui da nossa viagem de Paris, que vai rolar amanhã, né?
E até a próxima! Je me faufile en filature, le long de longues files en attente. Non, je n'aime pas trop quand ça dure. Alors je passe, je fraude, je tente.